Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. Eu sou a Bibiana Nes dos Santos, sou professora há 13 anos, trabalho aqui na escola. E eu coordeno um projeto de danças gaúchas, que eu tenho com eles, os apaianos, desde 2005, que tem o objetivo desse projeto é criar uma ferramenta pedagógica para trabalhar com os alunos com deficiência intelectual e múltipla e valorizar a cultura do nosso Rio Grande do Sul. Você sente que eles aceitam bem essa... Sim. Eles aceitam. Gostam e eles são convidados para ir participar de eventos, eles emocionam nas apresentações deles, porque eles são capazes de passar, de aprender adaptado, né? A dança adaptada, e sempre tem, não tem quem olhe a apresentação deles e não chore, não se emocione de ver. Nós estamos atendendo 80 alunos, né, sendo 22 alunos externos, né, que participam de alguns eventos que acontecem aqui na nossa escola e tem atendimento com as técnicas, né. Então, o nosso quadro de funcionários é dividido em 5 professores, um secretário, uma psicóloga, uma fonoaudióloga, uma serviços gerais, uma merendeira, um motorista, 2 monitores, a diretora e a supervisora, né? Uma outra pergunta que eu queria fazer para ti, como é que as pessoas, a comunidade pode ajudar a PAI? Bom, assim, eles podem se associar, né, doando qualquer valor, uma doação espontânea, né, nos ajudando, né, então qualquer valor é bem-vindo, sendo sócio, né, da nossa escola. Estou aqui agora com o Ricardo. Ricardo, quais são os projetos, então, que tu desenvolve aqui na PAI? A gente desenvolve desde o ano de 2010, então, o projeto Esporte Sem Limites e o projeto Capoeira Inclusiva, onde os mesmos têm como objetivo fazer com que a criança com deficiência intelectual vivencie o maior número de práticas esportivas possíveis, fazendo com que eles tenham uma melhor qualidade de vida e gozem de um bem-estar físico, social e mental. Assim, a área do lazer e dos esportes é uma área que tem que dar muita ênfase para a pessoa com deficiência intelectual, pois hoje em dia a gente não vê, não tem espaços que desenvolvam um trabalho como é desenvolvido aqui na PAIS. Então, é uma área que tem que dar muita ênfase nesse trabalho para desenvolver as habilidades motoras desse pessoal, as habilidades de reconhecer regras, e entre outras. Vou conversar então com a Daniela, psicóloga aqui da PAI. Daniela, eu queria fazer a pergunta, como é que se faz para ingressar aqui na PAI? Bom, as escolas todas do município, do estado, mandam um ofício para cá pedindo solicitação de avaliação por vários motivos, né? Porque o aluno não está acompanhando na escola, dificuldade na integração social... E daí a gente recebe os ofícios e vai chamando as famílias e faz a avaliação. A gente chama os pais, aí tem uma entrevista de anamnese com os pais, depois uma entrevista com o aluno, ou paciente, enfim. E depois a gente faz uma testagem, que é o VISC-4, que é para medir o QI, que aparece realmente se tem uma deficiência intelectual. Porque os alunos da PAI têm que ter deficiência intelectual moderada. Né, eles entram com essa deficiência. Outros, né, a gente tem casos que eles estão incluídos na rede regular, 22 alunos estão incluídos e a gente presta assistência. Atende ou a família com psicóloga e fono, ou só o paciente, e também se comunica com a escola para poder ter essa interação e acompanhar a inclusão. Eu ia fazer uma coisa assim, ó. Eu ia colocar mais câmeras de vigilância em toda a parte da cidade, só fazer parcerias. E aí, o que eu ia fazer também é implantar novas ambulâncias também. Fazer mais parcerias com as montadoras de carros, vans, e também parcerias com as empresas
que tudo vão fazer a cidade crescer. Tá gostando das atividades? Tô, tô. Eu faço coisa com o Jonathan, com o Ricardo. O que vocês fazem de atividade? Capoeira, a física, eu ajudo minha mãe, Joaquim, a Jéssica, o Ira, a Grazi. Na capoeira, tem algum golpe que tu consegue fazer mais com facilidade? Qual é aquele mais difícil que o professor faz? Virar mortal. Mortal já é um pouquinho mais complicado. É. E a estrelinha? Já sabe fazer estrelinha? Sei. Olha aí. Pode fazer uma demonstração pra nós? Estrelinha? Deixa eu te perguntar outra coisa. Como é que é a comida aqui? É boa, não? É boa. Tem guisado, tem feijão, massa. Mas a merenda é a Kátia, eu e a Mari Bel. E a merenda, na hora do recreio, sai uma merenda? Sai. Tem algum doce? É bolo. Bolo? Depois tem dia da criança. Tem Natal também, né? Qual é o teu bolo predileto? Hã? Qual é o sabor do bolo predileto teu? Chocolate. Chocolate? É, chocolate. Cuca também. Ah, mas eu acho que eu vou vir dar um pulo aqui mais vezes, hein? Tá. Pode ser. Pode ser. Pode. Aí, joia, então.